Olá, gente, boa tarde. Mais uma receitinha básica, que agora, né? Os pedidos têm sido de receitas simples. Então, eu vou fazer uma seleção de receitas básicas, tá? Então, eu vou estar fazendo um detergente com uma barra de sabão de mercado, tá? Tudo que me pedem, eu escrevo. E eu vou hoje fazer essa receita, tá bom? Eu vou ralar e já vou trazer já dissolvido para antecipar o vídeo, tá bom, gente? Gente, já derretido, ou perdão, já ralado, vou colocar para derreter com 1,5 litro de água, tá? Já volto. Bom, gente, vamos dar início então um detergente para iniciantes, tá? Eu vou fazer de uma forma diferente, porque muita gente reclama que quando coloca o bicarbonato ele borbulha, sobe, como se tivesse fervendo, entendeu? Então eu vou colocar o açúcar e o bicarbonato. São 3 colheres de açúcar e 5 de bicarbonato. E vou jogar a água quente logo aqui de início, com um sabão derretido, que eu falei para vocês que eu ia derreter, já está derretido, com 1,5 litro de água, já está derretido, e agora eu vou mexendo. Porque fico reclamando às vezes que ficou empelotado no meio, meu mesmo às vezes acontece, né? Fica empelotado. Eu que compro em grande quantidade. Gente, aqui tem 1,5 litro de água derretido com uma barra de sabão, tá? Nessa mistura aqui, ó. Com 2 colheres, com 3 colheres de açúcar e 5 de bicarbonato, ó. Agora vamos colocar mais 2 litros. Eu vou colocando mais 2 litros de água morna não fervida, tá? Vamos colocar o restante. Nós ainda temos os ingredientes para colocar, mas antes nós vamos deixar descansar, tá? Então, no total, 3,5 litros. Tá quente, bem quente. Tá? Vamos deixar essa espuma baixar, ou a gente pode tirar, mas como nós vamos deixar descansar mesmo, vamos ver se ela vai baixar. Se ela não baixar, eu retiro o excesso, certo? Daqui a pouquinho, então, nós voltamos com essa receita. Bom, gente, de volta ao nosso detergente. Ó,
Criou essa natazinha aqui. Olha como é que ele engrossou. Talvez nem seja mais preciso colocar água. Eu só vou pegar o mixer, tá aqui, vou ligar na tomada para poder bater. Já liguei o mixer, tá? Vou só para tirar esses gruminhos aqui, ó, só esse aqui de cima, tá? Vou desligar novamente, claro. Mas às vezes eu não gosto de desligar, porque aquela pessoa que não sabe fazer, vendo eu fazer, lógico, eu não posso falar e ligar o mixer, né? Porque é até falta de educação. Mas às vezes eu gosto de mostrar eu batendo, porque tem algumas pessoas que não sabem manusear o produto. Eu, quando comprei, não sabia. Agora eu sei. Entendeu? Mesmo lendo ali, eu falei, meu Deus, como é que se usa isso? E aí, por isso que às vezes eu deixo ligar, tá? E para as pessoas saberem o que eu tô fazendo, ó, eu estou dissolvendo esses gruminhos aqui, tá? Você pode colocar no profundo lá embaixo, ó. Lá embaixo. Agora eu quero acabar com esses gruminhos aqui, por cima. Aí tem que tomar cuidado para não fazer lambança. Estou vendo? Desmanchei todo o gruminho. Agora só falta um ingredientezinho só, tá? Deixa eu tirar esse pedacinho aqui que ficou, ó. Olha como é que ele ficou grossinho. Bem grossinho. Agora eu vou colocar o lauril, tá? Para aumentar a espuma dele, tá? Deixa eu ver se eu pego aqui um. Não vou botar no copinho, não, vai ser mais ou menos. Vocês aí em casa, coloquem 3 a 5, essa quantidade é 5 colheres, tá, gente? Ó, lauril. Isso aqui é para que dê mais espuma na hora da louça, certo? Olha lá como é que a espuma já. Pra mim, a densidade, né? Tem aqui um pedacinho de gruminho que depois é só eu dissolver. Eu vou mostrar pra vocês que faz espuma, tá? Não vou lavar copo, não. Nada disso. Tô com a pia ocupada. Tá? Você que não sabe, ó, para você poder tirar esses gruminhos, pegar por cima, mas tem que tomar cuidado pra não fazer lambança. E você vai apertando bem devagar. Agora tem algo mais. Questão de misturar lá no fundo. Aqui é só para dissolver por cima, você dissolve esses gruminhozinhos que fica, esses gomozinhos, né? Não sei de onde são esses gruminhos. Vamos ver aqui a consistência dele. Detergente feito com uma barra sem detergente, com uma barra de sabão, 2 colheres de açúcar,
E 5 de bicarbonato. Bicarbonato, gente. Nossa. E um pouquinho de lauril. Super, super, super em conta. Deve ter 4 litros ou mais aqui. Tá? A espuma agora nós vamos ver. Eu vou deixar aqui um pouquinho aqui dentro. Eu vou puxar pro lado aqui mesmo. Vamos só ajeitar aqui a casa. Ó. Quanta espuma, tá? E eu vou colocar também aqui dentro do potinho de detergente, pra gente também ver a densidade dele. Quando ele sai no bico. Se ele tá grossinho realmente, olha lá, tá vendo? Senão ele seria só espuma. E aqui, se você quiser, tá? Eu mesmo tô falando. Se você quiser acrescentar até mais 1 litro de água, você ainda vai continuar tendo um ótimo detergente. É que eu gosto de fazer assim, porque se é igual o sal na comida. Se você colocar demais, você não tem como tirar. Se você colocar de menos, você tem como acrescentar. Então é assim que eu faço com as minhas receitas. Eu prefiro fazer assim, pouquinho, coloco água aqui. Se engrossar, aí eu acrescento água. E assim eu penso que vocês também devem aprender a fazer para não perder, porque como a gente vai tirar o sal da comida? E como você vai tirar a água daqui? Aí você vai ter que gastar mais produtos, certo? Vamos colocar nesse paninho aqui, ó. Ele tá até, ó. Ele tá sequinho. Tá vendo como é que tá? Vamos jogar um pouquinho de água aqui nele. Fazer bagunça, né, Andréia? Ó. Por aqui vocês estão vendo, tá? Um ótimo detergente.